É lá na rua de trás. Falei, senhores. Começar mais um patrulhamento com a Polícia Civil. Hoje a gente vai investigar duas pessoas que a gente tá atrás e que a gente sabe que tá vendendo droga aqui na região. Um deles é foragido. A gente tem denúncias, o pessoal ligou 197, fez a denúncia que tinha um cidadão vendendo droga nessa região aqui, ó. Vamos olhar. Só não vou entrar por ali, senão o pessoal vai ver a gente. This is dispatch. Officers have arrived. Tô vendo, tô vendo. Ele vem, ó, eles estão entrando na caminhonete. Estão entrando na van, ó. Nossa, tem uma mulher, vamos encostar. Tem uma mulher ali, ó. Bora, filhão, encosta aí, desce aí. Bora. Onde que ele vai, mano? Levanta a mão, não corre não. Mulher tá armada? Tá não. Vai, fica de boa, ela vai tentar correr. E aí, mano? O cara que vai fugir, se a galera não for lá. Vamos ver aqui, acompanhamento. Vamos pedir qualquer um aqui. Backup required in Strawberry. Vê se o pessoal consegue pegar ela. Vou prender o cara aqui. Se minha equipe não pegar, deu ruim. Vamos ver aqui. Pegamos o primeiro aqui. Fica de boa aí, jovem. Vamos lá, vamos revistar ele. Será que eu não vou conseguir, irmão? Ixi, fica de boa aí. Vamos ver se eu consigo revistar aqui a van. Chegar lá pra frente. Mulher, acho que conseguiu meter a louca e vazar. Não, tá ali na frente, ó. Vamos revistar aqui. Vê se tem alguma coisa dentro da van. Nada demais. Não tô conseguindo revistar o cara. Tô achando que ele bugou, irmão. Vamos ver aqui. Ô Central, verifica pra gente aí. Oitavo negativo, Vitor Bravo Fox. Oitavo negativo, primeiro. I got your six. Rocan. Ô Central, a gente recuperou o avanço. Puder mandar o guincho aqui no local do QTH, a gente tá guardando. Valeu, Rocan. Obrigado pelo apoio aí, viu? Tem uma mulher correndo à toa na rua aí, ó. Pega ela lá. Vamos ver se você consegue pegar ela. É, a van é roubada, vocês viram aí, né? Por algum motivo o cara aqui ficou zoado, não conseguiu distrair ele, ó. Acho que nem meus parceiros, ó. Tá vendo? Não tem como a gente pedir a opção de revistar. Por algum motivo ele bugou, mas esse aqui é um dos que a gente tá procurando. Não tem como fazer revista, ó. Vamos ver se eu consigo pelo menos pedir pra vir buscar ele. Eu acho que não. É. Vamos solicitar transporte para o suspeito. Tá, conseguimos pegar um. Vamos esperar só o pessoal chegar. Pra gente poder ir atrás do próximo. Já vai começar a anoitecer, ó. São 4h50, o tempo tá rolando solto aí. Tá aí, pessoal. O guerreiro ali chegou ali, ó, da Rádio Patrulha. Vai levar ele no porta-mala. Aí ele vai atrás ali, beleza. Vambora. Vamos continuar o PTR. O pessoal do guincho tá levando na van, ó. Roubada. Eu acho que conseguiram prender a mulher, hein? Vamos atrás do outro agora. Eu acho que é o primeiro, vamos olhar. Ó, a gente foi chegar aqui na comunidade pra ver se o cara tava aqui, ó. Olha lá, ele acelerou ele mesmo, é o primeiro lá da frente, ó. Olha lá, meteu o pé, ó. É o primeiro motoqueiro, rapaziada. A gente chegou aqui, ó, pra poder ver se ele tava aqui no local onde foi falado.
Só que ele já tava numa moto com outro parceiro dele, ó. Ó, metendo louco já, ó. Já sabe que a casa caiu pra ele. Bora, filhão! He's over there! Não vai meter o louco não, tem que acionar os... chamar um Rocão. Nossa senhora, os malucos, tomar cuidado com os caras pra estar armado. Deixa o Rocão dar uma moral pra gente, bora Rocão! Copy that, moving right now. Foragido, esse aqui é foragido, rapaziada, a gente tá atrás dele. É ele mesmo. Já sabe que a casa dele caiu já. É, esse Rocão vou te falar, mano. Esse aí fez curso aonde? Olha eu falando, o cara e eu. Sabe nem dirigir, vai vendo. Vê se chega mais um Rocan, pra ver se o outro Rocan faz alguma coisa. Se demorar, eu vou derrubar da moto. Esses Rocan tá muito... caramba, mano, olha esse sol. Pior que tem outra favela pra ali, né, mano? Se ele entrar nela, vai ficar difícil. Esses Rocan tá muito devagar. Chegou um Rocan mais maluco ali, ó. Agora não sei se o cara tá armado, é ele mesmo. É nóia. Bora, filho. Bora, Zé. Encosta, filhão. Bora. Você vai machucar, irmão. Tá nem, não. Ele não tá armado, eu acho, não, hein. Então já tinha metido bala. Deixa eu ver se os Rocan fazem alguma coisa. Vou desligar aqui. Vamos só fazer um teste. Vamos ver. Aí. Vamos deixar os Rocan aí na frente, porque acho que eles vão subir em cima da moto dele. Vamos ver. Eu faço um teste aqui já. Não, os Rocan vão só ficar seguindo ele, cara. Isso aí não vai dar certo, não. Ah, eu vou derrubar esse cara da moto. Tá muito folgado. Vamos preparar a quadrada, que eu não sei se ele tá armado. Vamos só mostrar pra ele que nós estamos na cola, que a gente não tá de brincadeira. Derrubar, irmão. Essa sirene da Rocan tá me deixando louco. Bate, miséria. Vamos derrubar logo, irmão. Não vai dar, não. Aí. Foi sem querer. Nossa, quase quando eu passo em cima. Eu vejo o perp. We're in pursuit. Bosta, Zé Noia. Bora, filhão. Isso, nossa, ia tomar na nuca. Tive que pegar a moto do Zé Noia. Vai, ladrão, levanta, filho. Ih, mano, tomou um taser e caiu de cara. Bora, ladrão, levanta, filho. Mete o louco não, irmão. Ih, mano, isso aí já era. Deixa eu ver. Já era, irmão. Esse aí, pode chamar o IML pra ele, guerreiro. Vou dar uma olhada na motocicleta dele aqui. O pessoal do resgate já chegou aí pra ajudar ele aí. Tem nada de interessante na moto. Deixa eu só dar uma olhada no emplacamento, enquanto o pessoal olha ali. Ô Central, verifica pra gente aí. Oitavo, Golf, Mike, Eco, oitavo, terceiro, quarto. Não tem nada na moto, né? Esse documento não procede, QSL. QSL, ô Central, consegue mandar o guincho aqui vir buscar essa motocicleta? So close. Damn it.
E aí, os caras vão conseguir reanimar o presunto ali? Como é que é? Tomou um taser e caiu de cara no chão? Foi isso mesmo? Oh, é, rapaziada. Esse foragido aqui nós não vamos conseguir levar ele não, ó. IML pra ele, é isso. Menos um rato, né, mano? É isso, meus queridos. Vou finalizar o plantão por hoje. Polícia Civil, deixa o like, um vídeo um pouco mais curto hoje. Às 18 horas hoje volta aí, que tem um vídeo muito top aqui no canal. Então, às 18 horas, tô aguardando todo mundo aqui, fechou? Tamo junto, valeu e até o próximo vídeo.